Tertúlia. Então, boa tarde a todos. Hoje é dia 9 de maio de 2018. É uma quarta-feira. O verbete é de número 4.478. Ele tem 6 páginas, 66 logias e 23 máximos. O tema desvio da atenção foi elaborado segundo a especialidade holofocalizaciologia. Quem redigiu o verbete foi o professor Valdo Vieira, hoje na condição de Zéfiro. O professor Valdo Vieira, ele deixou 29 verbetes, que são essa sequência, né, de 29 verbetes que a gente está discutindo aqui, debatendo aqui com todos os intermissivistas, né, interessados. Antes dele dessomar, ele não discutiu esses verbetes conosco, mas esses verbetes já estavam na enciclopédia. Então, a Enciclosapiens fez esse projeto dessa discussão, o que a gente agradece. Né? Então, o professor Valdo Vieira, ele nasceu dia 12 de abril de 1932, em Monte Carmelo, Minas Gerais, dessomou dia 2 de julho de 2015, aqui em Foz do Iguaçu. E ele morava aqui em Foz do Iguaçu desde 2000. Ele era graduado em Medicina e Odontologia, especialização em Cirurgia Plástica e Cosmética. É cosmética mesmo. Médico e odontólogo. Ele foi o propositor das ciências, das neociências, Projeciologia e Conscienciologia. Também ele foi fundador do Centro da Consciência Contínua em 1986, do Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia em 1988, do Centro de Altos Estudos da Conscienciologia em 1905, e daí por diante ele foi sendo o pilar da instalação, da criação de todas as ICs, né? Até hoje as ICs que são criadas, a gente pode dizer que é um dividendo do trabalho que ele deixou aqui para nós. Ao mesmo tempo, ele escreveu diversos livros, muitos tratados. Então, ele começou com os livros Projeções da Consciência, Diários de Experiência Fora do Corpo Físico, em 1981, para começar a mostrar para os leitores interessados que a projetabilidade lúcida podia ser de uma maneira técnica. Ele, na verdade, queria começar a construir a massa crítica para, posteriormente, ler as teorias, né, da Conscienciologia e da Projeciologia. Depois, ele escreveu o tratado Projeciologia, Panorama das Experiências da Consciência Fora do Corpo Humano, que foi em 1986, 5 anos, portanto, depois. Ele depois escreveu os 700 Experimentos da Conscienciologia, em 1994, foi quando ele começou a já discutir a ciência conscienciologia, né? Ele já ultrapassou aquele patamar da projeciologia, adentrando nos conhecimentos da conscienciologia. O que é conscienciologia? Que é um derivado dos 700 experimentos, manual da TENEPS, que são técnicas que a gente vai aplicando aqui do ponto de vista da conscienciologia, não é? E mais recentemente, ele publicou o Homo Sapiens Reurbanizados, em 2003, o Homo Sapiens Pacíficos, em 2007, o Manual dos Megapensenes Trivocabulares, em 2009, a Enciclopédia da Conscienciologia, de 8 volumes, em 2010, que depois ele legou para os intermissivistas darem continuidade a essa enciclopédia. Então, ela é mantida hoje pelo trabalho intenso e contínuo da Enciclosapiens, né, do conjunto de voluntários da Enciclosapiens e participação intensa de todos os interessados na escrita de verbetes. Tá certo? O Dicionário de Neologismos da Conscienciologia, o Dicionário de Argumentos da Conscienciologia, o Léxico de Ortopensatas em 2 volumes em 2014 e, na verdade, ele lançou também a totalidade das especialidades
conscienciológicas. E eu quero voltar aqui ao léxico de Otto Pensatas, que foi lançado em 2014 com 2 volumes. E a gente agora está com uma proposta, e já está em andamento, o lançamento do livro, na segunda edição, com 3 volumes. Qual é a diferença, então, dos 2 volumes para os 3 volumes? É que, quando ele dessomou, ele deixou praticamente um livro do tamanho, né, com a quantidade de ortopensatas igual aos 2 anteriores, para ser para que essas ortopensatas fossem publicadas. Então, a ideia é colocar todas as ortopensatas em ordem alfabética, portanto, não dá para a gente comprar só o 3º livro, porque esse 3º conjunto de ortopensatas ele vai ser mesclado na ordem alfabética com os outros anteriores. Ele está numa promoção, a Editares, que é a editora aqui, oficial, que é uma IC editora, ela já disse que esse valor de R$ 290 é um valor promocional. Qual é a importância da gente comprar esse livro antecipado? Possibilitar o montante de dinheiro para a publicação do livro, que é bem caro, são três volumes, cada livro são 3 volumes, não é? Então, a gente pede, a gente está convocando assim, a todos que têm interesse, até porque o próprio léxico de Otto Pensatas, ele por si só, ele converge as atenções, né? Em vez de desviar a atenção, ele converge o interesse, a concentração da conscienciologia como um todo. Então, quem está de fora pode entrar no Shopcons da Epígrafe. E é só colocar Epígrafe, né? Shopcons Epígrafe, que você já entra. Se você entrar, eu não estou aqui com o site aqui. Mas, enfim, é muito fácil de comprar. Eu, morando aqui, eu fiz essa experiência. Ele pergunta se você quer retirar aqui ou se quer receber em casa. Receber em casa significa você pagar o transporte. Mas aí é aquela dica que eu sempre dou, né? Ao invés de gastar esse dinheiro com transporte, vem aqui, aproveita, organiza uma estadia aqui, né? Para desfrutar aqui desse Holopensene e, quando voltar, leva os livros, tá certo? Ao lado disso também, a gente aceita doações. Então, quem tem possibilidade, interesse de ver essa obra publicada, pode entrar em contato com a Editares para fazer as suas doações, para ver o procedimento para fazer as suas doações. Tá bom? Então, a gente vai voltar nesse ponto, nessa divulgação, pela metade da tertúlia, porque é bem importante. Bom, voltando aqui ao nosso verbete, né, a definição do verbete é: o desvio da atenção é o ato de divergir a concentração mental com o afastamento da hiperacuidade para algum foco diferente do essencial no momento evolutivo. Pensenologia, o holopensene pessoal da desorganização, os circumpensenes, a circumpensenidade, os oniropensenes, a oniropensenidade, os xenopensenes, a xenopensenidade, o afastamento incidental do alvo da autopensenização, a alteração dos rumos da autopensenidade, a mudança de bloco pensênico. Fatologia, o foco interno e o foco externo de desvio da atenção, o deslocamento circunstancial do interesse, a apresentação e ou tema entediante impelindo a retirada da atenção, a desatenção bovina, a desconcentração mental, a atenção multidividida, a atenção periférica, os desvios de atenção nos atos das mágicas teatrais, os desvios de atenção na propaganda política. Para a fatologia, nós vamos destacar que a autovivência do estado vibracional profilático e o desvio da atenção extrafísica e o desaparecimento extrafísico repentinos. No detalhismo, a gente chama atenção que tem 18 máximos, o que para o professor Valdo era um valor verbetográfico. Ele separava todos os verbetes com 11 ou mais máximos no detalhismo.
Nós chamamos atenção aqui na argumentologia do parágrafo taxologia, que sob a ótica da holofocalizaciologia, ele faz uma enumeração preciosa de 19 categorias de desvios da atenção. Preciosa e curiosa, né? Na remissiologia, nós vamos destacar alternância interdimensional, atenção, atenção dividida, espetacularização, megatrafar, antimax proexis e parafissura consciencial. O ato de divergir a concentração mental ou o afastamento da hiperacuidade para o foco diverso do essencial pode prejudicar seriamente a consciência nos momentos evolutivos críticos. Você ainda é vítima de desvios da atenção em momentos evolutivos críticos? Sempre foi assim? Essa sempre foi assim? É terrível, né? Nós vamos ler agora a mega-análise elaborada pela equipe de mega-analistas da Enciclosapiens, que é constituída por Andréa Chatalov, que está presente aqui conosco, o Cláudio Lima Monteiro, a Elizabeth Correia e a Zilá Padilha. Inventariograma, desconcentração, descompensação, autoqualificação, amadurecimento, compenetração, autodesassédio, autorretratação, meritocracia, experimentofilia, parapatologia, antirressexologia, antiproexologia, autopriorologia, autoconscienciometrologia, descrenciologia, neosinapsologia, holofocalizaciologia, holomaturologia e cosmoconsciência. Gente, a pergunta que a gente sempre faz para começar o debate, e a gente vai dirigir essa pergunta para vocês, porque o Zéfiro está incapacitado agora de responder verbalmente, né? É o seguinte, oralmente, na verdade. Por que que vocês acham que o professor Valdo fez esse verbete desvio da atenção? Qual foi a intenção assim, mais importante? É óbvio que todos os verbetes dele eram para chamar a atenção da gente. O que que ele queria chamar a atenção da gente? E eu ainda acrescento uma pergunta. Por que que vocês acham que é neutro? Por que que vocês acham que ele é neutro? Eu acho que o desvio de atenção é um dos maiores mata-burros, um dos maiores problemas que os intermissivistas vivenciam constantemente. E eu pensava sobre isso, como é sutil. Por exemplo, se você não tem um nível de manifestação em relação ao externo, em relação a tudo que acontece de fora para dentro, a sua recepção, se ela não é tranquila, cada coisa que acontece vai ser um desviador de atenção, que você vai ter um foco, aí vem alguma coisa do externo que você não sabe receber, você se altera, aí volta para aquele foco. Depois vem outra coisa, você se altera. Eu acho que é um grande mata-burro o desvio de atenção, para tirar a gente do foco. E não tem jeito, a gente como intermissivista, prioridade quase número um junto com a cosmoética, né, que ele fala, é o foco. Você leu o segundo item da fatologia? Que ele diz assim, ó, o foco interno e o foco externo de desvio da atenção. Perfeito. Isso que você falou mostra perfeitamente que tem os dois. Tem os dois. A responsabilidade não é fora, sim, só. Né? Eu acho que a responsabilidade é principalmente dentro. A intraconsciencialidade. Claro que tem a listagem que ele trouxe, né, o modo de campainhas, alarmes, acidentes, imprevistos que acontecem de você realmente ter que atender. Mas eu entendo que o desvio de atenção principal, o nosso foco principal, é interno. Ou pelo menos o controle é interno, né? O controle dele é externo. Né? Mas ou alguém, até o descontrole, gente, né? A harmonia depende do nosso aspecto interno. Eu lembro que o professor Valdo chamava muita atenção da gente com o problema da síndrome da dispersão. Sim. Que eu penso que em várias escalas, né? Eu penso que meio que embasa esse verbete, né? E ao mesmo tempo é interessante, você até fez esse questionamento, né, do verbete ser neutro, mas aqui naquela listagem ali ele dá as dicas, né? Você
pode promover o desvio de atenção de modo homeostático, né? Uhum. Aí tem aquela questão de quebrar o constrangimento, do gancho didático, isso, né? Isso aí mesmo. Tem várias jogadas aí que o desvio de atenção é de caso pensado, né? Técnico ali. E, pode ser até terapêutico. É, exatamente. Mas, assim, no geral, a problemática é realmente mais nosográfica, né? A questão, assim, que eu acho que é do recadão do verbete, né? Não sei o que você pensa. Vamos deixar o pessoal mais falar, depois a gente volta nesse assunto. Vamos lá. O que chama atenção aqui no último item, na primeira página, na pensenologia, é a mudança de bloco pensênico, que é uma coisa, né, bem assim, complexa, e se ela é bem feita, se a consciência tem um traquejo, isso mostra uma eficiência nesse desvio de atenção. Então, realmente tem atributos do desvio que é positivo, né? Então, isso eu acho bem bacana. É um dos itens da higiene consciencial, né? É. Mas esse é, como a Dulce falou, uma faca de dois legumes aí. É faca de dois porque legumes. Porque você está num processo no caminho, aí você faz um desvio de atenção, né? Uma mudança de bloco. Sim. Completamente fora do eixo, da essência. Agora, aí é nosográfico. Eu acho que tem um item aqui que eu vi, que a gente não tem dúvida da por que ele botou neutro. Mas a gente vai chegar lá com o tempo. Sim, mas só aproveitando, né, tipo, você está falando do processo do verbete como um todo, a gente imagina, né, ou até do ponto de vista do curso intermissivo, que o aproveitamento da nossa vida humana, ela tem que ser o mais eficiente e eficaz possível. O valor que a gente tem que dar para a nossa lucidez no aqui e agora. Porque uma das coisas que a gente pensa é, a gente não sabe o dia de amanhã, não sabe das patologias, das comorbidades, né, humanas, o que, que pode acontecer. Então, a gente tem que aproveitar o máximo de lucidez que a gente tem hoje, agora. Né? Eu vejo essa questão da importância do que eu não posso deixar para trás. Né? E eu sinto muitas vezes algumas situações que acontecem conosco, até os verbetógrafos, do tipo, olha, eu tenho que escrever tal coisa, eu tenho que defender tal coisa, porque se eu não defender isso, minimamente, isso vai ficar entravado assim, dentro da minha holomemória. Né? Então, você vê que essa questão do desvio da atenção é um negócio muito sério. E uma das coisas que muitos de nós veio de uma metrópole, né? Por exemplo, eu vim de São Paulo, é uma cidade... a maior cidade lusófona do país, do mundo, né, se a gente for ver. E o nível de dispersão que a gente tem lá é muito alto, pelo fato, por exemplo, eu todo dia, até para chegar, eu voluntariava no IPC. Eu demorava no mínimo 2 horas para chegar. Num lugar de voluntariado, era translado. Não era tipo, poxa, eu estou estudando, eu estou aprendendo. Não, eu estou aprendendo nas interações, no trânsito, no metrô e tal. Mas você via, tipo, que contabiliza aquilo num ano. Tipo, 4 horas, no mínimo, por dia. Né? Contabiliza aquilo numa década. Fala assim, gente, você começa a pôr a mão na cabeça, você fala que é um horror de dispersão. Então, como você vê, do ponto de vista, e o Valdo chamava muita atenção de você reduzir, aproximar o local de trabalho com o lugar da morada e o local também do voluntariado, procurar fazer convergências, procurar simplificar o seu dia a dia, procurar dar valor a coisas que realmente vai dar um fruto evolutivo. Isso é muito sério, do ponto de vista da eficácia e eficiência evolutiva. Né? Só que também não pode ficar monoideico, né? Você não pode ter uma ideia só. Isso. Então, o que você acha que diferencia esse desvio da atenção dividida, por exemplo? Porque para fazer a divisão de atenção, você tem que fazer o quê sem deixar desviar a atenção? Entendeu a diferença? Sim. Porque assim, a gente só chega na cosmovisão, na múltipla divisão de atenção, com qual é o atributo que a gente tem que ter para não chegar no desvio da atenção. É que eu fiquei pensando sobre isso, que ele fala aqui em algum lugar. Sim, fala, tem vários itens que falam sobre isso. Ele fala disso.
patologia. Entendeu a diferença? Entendi. Porque assim, vou dar um pitaco aí, você complementa, porque eu penso de uma ideia do que, tipo, a xenopensenidade, ela pode ser um desses elementos desviantes, certo? Positivo e negativo, as duas coisas. E uma das situações é, se eu estou fazendo uma coisa séria, importante, e tem esse xenopensene, se eu consigo olhar e verificar se aquilo é importante e relevante ou é dispersivo, né, porque às vezes é uma dica, às vezes é um complemento, às vezes é um desvio de fato. Então, realmente, eu acho que a multidimensionalidade, prestar atenção a tudo isso agora, porque as coisas, elas acontecem, às vezes, tudo ao mesmo tempo, e você tem que ter essa cosmovisão. Eu acho que isso é um treino. Você Valder... está quase chegando no ponto. O que, que é a divisão de atenção e a divisão e a atenção dividida? Porque é quase só mudar, né? Então, atenção dividida e divisão de atenção. Eu vou dar uma simplificação, né? Uma definição seria: atenção dividida, eu estou olhando mais de uma coisa acontecendo, fato e para fato, ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo e com foco. E com foco. Eu estou olhando as duas coisas e sabendo o que, que elas estão acontecendo. Isso, mas com foco. Com foco, né? Exatamente. Eu não deixei de olhar uma e a outra. Isso. Um exemplo que o Valdo dava de laboratório, que a gente não tem esse laboratório, mas ele falava que ele, na casa dele, tinha duas televisões, uma colocada ao lado da outra. E aí ele falava até para os amigos dele, milionários, assim, olha, você é milionário e tudo, mas quantas televisões você tem na tua casa? Ele falava isso, né? Aí falava ele fez assim, um autopensamento. Ele falava assim, eu tenho duas, uma do lado da outra, e dois canais diferentes. E eu sei exatamente o que está acontecendo ao mesmo tempo nas duas situações. Eu vou ler para vocês a autopensata dele, que eu acho que é bem importante, que é da dispersão, né? Que ele fala assim, quer ver? Ó. Tem duas autopensadas que eu vou ler. A autodispersão intelectual compõe a estrutura da monovisão ou a egovisão da consciência medíocre. Né? Só para a gente entender agora a outra. Não há pesquisa para a psíquica com dispersão de atenção. Dispersão é desvio, né? Dispersa. Quem sofre da dispersão da atenção não consegue acompanhar os programas de três televisores simultaneamente. Ou as ocorrências de 16 câmeras de vigilância ao mesmo tempo, que é o que ele fazia. Entendeu? Então, você tem que... É como se você distribuísse a sua atenção com concentração, com acuidade, com lucidez. Então, multifocal. Com lucidez. É como se você tivesse um... Como é que você fala aquilo? Uma panorâmica, um espectro, né? Um espectro, assim, olha, que você pudesse ver tudo ao mesmo tempo, sem perda da lucidez e sem perda da concentração em cada um. A gente tem que comer muito feijão, né? Muito a gente faz é de estar aqui conversando e perceber uma energia que chega, né? Isso a gente já está até conseguindo fazer de vez em quando também. Mas, assim, múltiplo, 16 câmeras ao mesmo tempo com lucidez, vamos ver, a gente um dia chega. Voltando ao gancho, eu queria que você e o pessoal me ajudassem a refletir. Por exemplo, um gancho didático, ele tem o efeito do desvio de atenção, porque alivia os participantes daquela teoria, dá uma aliviada na pressão, a pessoa relaxa. Mas eu entendo que ele não entraria, ele até pode estar na categoria de desvio, mas ele é uma perspicácia de quem tem foco. Aquele professor que tem foco, a pessoa que está focada, ela vai fazer um gancho, vai dar o efeito de um desvio de atenção. Mas existe um foco. Diferente de uma dispersão de um alarme. Sim. É para trazer para o foco. É para trazer para o foco. É para trazer para o foco. Diferente do mágico, né, que tem aqui na, que ele quer na estrangeirismologia, que ele quer o contrário. O mágico, ele faz as mise-en-scène, eles têm técnicas para desviar sua atenção, para fazer a coisa parecer mágica. Uhum. Né? Então, o efeito é contrário. Apesar de ser classificado como desvio, a pessoa que está produzindo isso está ligada, ela não está desviada, né? Isso é que eu acho que é para a pessoa, às vezes a audiência às vezes está dispersando, aí a pessoa faz um gancho didático para voltar pro, mas você consegue ver que é como se fosse um exopensene, é uma fala, um adendo, né, que veio fora daquele contexto ali, né, para poder chamar a atenção ali. Mas não é isso ainda que eu acho que é o neutro. Mas a gente vai... Não, mas
Ainda assim, na taxologia, na página 4007, ele fala alguma coisa, por exemplo, na percepciologia, que é o item 14, ele fala da superestimulação. Que isso pode ser justamente a partir de um nível bem, bem profundo, né, de para-percepção. Mas isso aí ainda não, eu acho que ainda não, a gente não pode ainda dizer que isso é sempre positivo, né? Porque, olha só, é a estratégia de marketing. Por isso eu digo, né? São coisas que podem ser, em um ponto, como você explicitava antes, depende da gradação, podem virar a uma dificuldade da consciência para poder manter o foco, mas são coisas possíveis de acontecer. Sim, sim. Por exemplo, na patologia, na página 4003, ele coloca alguns itens que poderiam ser homeostáticos, né? Mas também, por algum motivo, coloca atenção detalhista. Por exemplo, excessivo detalhista, será que não dá, às vezes, para a gente se desviar? Quando o nível é bem... De chegar a perturbar nesse sentido a consciência, né? Por um extremo detalhismo, por uma cuidade, essa capacidade de agudez da para-percepção, pode ser em algum ponto uma possibilidade para ele tirar o foco, que seja por instantes, né? De alguma situação que está fazendo. Eu acho que isso que você levantou, eu acho que é como se fosse um método para a gente aprender a fazer uma atenção dividida sem ser por desvio de atenção. Exatamente, né? Que aí está a seriedade. Né? Dividir com a acuidade. Rosa, eu lembrei que uma vez eu perguntei para ele que eu tinha, agora quase não faço isso, mas eu tinha muito hábito de escutar música, ler e ver televisão, tudo ao mesmo tempo. E daí foi bem essa questão que ele perguntou para mim. E qual é o teu foco? Alguma coisa, há um desvio aí, né? Porque eu tenho com déficit de atenção, porque devido ao meu processo. Mas eu questionei com ele, porque, a meu ver, eu conseguia fazer isso ao mesmo tempo, sabe? Mas ele realmente foi bem, assim, direto, né? Alguma coisa tu perde, porque não é possível. A consciência que ainda está no nível, daí eu me coloquei no meu nível, né? Que poderia ser mais como um desvio de atenção de alguma coisa que eu não queria ter esse foco. E a resposta que eu entendi foi essa, entendeu? Eu estava, assim, faltando alguma coisa que eu entrasse no foco mesmo. Então, em virtude disso, eu fazia muitas coisas ao mesmo tempo que... Ele fala que do cerebelo é fácil de fazer muita coisa ao mesmo tempo. A questão toda é intelectual. Eu penso que ele, quando te falou isso, é que ele queria tirar você do cerebelo e passar para o intelectual. Ele fala em alguma ortopensata aqui, que agora, se eu procurar, eu não vou achar. Mas está selecionado aqui, a hora que eu achar, eu falo. Então, ele fala isso. E assim, ó, a impressão que me dá é que tem muita gente que só consegue fazer um trabalho ouvindo música. Isso é uma dependência emocional daquilo. A impressão que me dá, tá? Ele não está aqui para falar por que ele falou isso para você, não sou eu que vou falar no lugar dele. Mas, assim, eu diria para você, depois que eu li essa questão em algum local aqui, é isso, né? Que é, do ponto de vista do cerebelo, por exemplo, a mulher é multitarefa, faz muita coisa ao mesmo tempo, né? Ela é capaz de fazer várias coisas sem perder o track. Mas é cerebelar. O problema todo é intelectual, é cerebral, é fazer isso cerebralmente, entendeu? Esse negócio da televisão, por exemplo, que ele faz, é um exercício que ele faz. Mas vê, ele não está ali só vendo televisão, entendeu? Ele não está vendo três novelas, ele está sondando as energias. Ele falava isso, ele era capaz de sondar as energias do que ele estava vendo, fazia uma análise crítica do que ele estava vendo. Entendeu? Mas era um tipo de exercício, então, se a gente quiser fazer, pode continuar fazendo, mas é só saber, é diferenciar o cerebelo, entendeu? A divisão de atenção do cerebelo e a divisão de atenção intelectual, cerebral, entendeu? Uhum. É isso que eu acho que é a proposta dele, porque eu vi isso em algum lugar aqui, por isso que eu estou falando. Tá? Não, concordo contigo, e daí entra a questão da flexibilidade, porque às vezes tem pessoas que ficam só, não consigo ler se tem barulho, não consigo isso se tem isso. Não, é diferente também, né, Rosa? Porque tu ter a tua concentração
E te propor a isso também tem a ver com a atenção centrada, né? E eu comecei a aplicar uma técnica assim de... Porque agora estou morando num lugar mais silencioso, né? E no início, assim, era terrível para mim, né? Aquele silêncio, assim. Então, hoje, eu já consigo, assim, ficar estudando e prestando atenção naquilo que eu estou fazendo. Mas muito difícil no início, porque eu sempre Mas queria você entendeu estar. Por que ele te falou? Entendi. Ele já tinha lido isso na sua psicosfera, com certeza. É. Entendeu? Então, tem a ver essa coisa de muleta. Então, divisão... A gente está fazendo um contraponto aqui, quem está chegando agora, entre desvio de atenção e atenção dividida. Que são, é assim, tem a palavra desvio, né, dividida, e tem a palavra atenção. Mas é uma outra coisa diferente, entendeu? E aí, eu já vi ele falando que você botar uma música pode cair não na divisão de atenção, pode cair no desvio de atenção. Entendeu? Porque a música pode te chamar a atenção e desviar, pelo menos do intelecto, entendeu? Porque de repente você está fazendo um negócio, raciocinando um negócio ali, vem uma música que você ama muito, aí você começa a cantar aquilo ali. Sei lá, estou imaginando. No meu caso ajudou muito, não sei se é errado ou não, mas ajudou muito na época de estudante, né? Na universidade, eu estudava com música, assim. Não digo que seja o melhor, não, né? Mas nessa hora não provocou para mim. Mas tem uma música que é a música clássica, que não tem letra. O tipo de música também, a qualidade da música. Não pode ser qualquer uma. Isso, né? pode ajudar a melhorar ou não, ou a perturbar a consciência. A gente não está dizendo que não seja. Eu acho que é cada caso um caso. Cada caso é um caso, é verdade. A gente não pode generalizar. Porque a gente está discutindo o caso que ela trouxe para a gente. Tá? Não se pode generalizar, né? O importante é para cada quem, o que for produtivo ou não, né? É importante, digo, para cada quem, né, ir vindo o que foi produtivo ou não, à medida que passa o tempo, se realmente deu certo e se é necessário, né? Pode ter dado certo nessa hora, mas hoje eu não faço isso, por exemplo. Não precisa mais, né? Então você via que lá também não era tão Rosa, bom. Você tem alguma técnica que você aplica de divisão de atenção? Eu não, eu sou péssima para divisão de atenção. Eu tenho dislexia, né? Então, assim, é muito complicado para mim. Então, assim, o que eu tenho dificuldade de mudar até de bloco, assim. Porque quando eu entro numa coisa, eu vou ficando. Então, eu estou treinando com parapsiquismo. De eu estar fazendo o trabalho e perceber as energias ao mesmo tempo, né? Eu ainda paro, por exemplo, de fazer o que eu estou fazendo para sondar as energias. Só quando é um negócio muito acachapante, assim. Quando vem uma visão intraconsciencial, não sei se vocês já tiveram esse tipo de clarividência. Você está fazendo uma coisa e vem uma imagem dentro da tua cabeça. Então, aquilo é acachapante. Você tem que prestar atenção nas duas coisas ao mesmo tempo. Entendeu? Mas, assim, eu não sou muito boa. Porque, às vezes, então, tem que dar uma estudada. Porque se você, por exemplo, já acontece a pangrafia contigo, são diversos fenômenos que acontecem simultaneamente. Pois é. Então, aí você tem que ver se você está atenta para essa variação. Entende? Porque às vezes você vivencia, só que você não classifica. Então aí você acha que não está acontecendo, mas você não despertou para aquilo. Mas olha só, para mim, a divisão de atenção, ela tem que ser lúcida, entendeu? Tem que ter hiperacuidade. É a própria definição da divisão de atenção, quer ver? Ó, a atenção dividida... É a centralização ou focalização da atenção com apreensão cognitiva sadia em dois ou mais objetivos, sentidos e objetos ao mesmo tempo, nos quais a consciência esteja vendo, escutando ou mantendo acompanhamento atento nas manifestações pensênicas compostas mais sofisticadas. Mas aí eu te pergunto, a pangrafia não seria lúcida? E aí, a pangrafia, quando acontece, no teu caso, por exemplo, você está lá escrevendo um verbete, está fazendo uma pesquisa, isso, às vezes, pode ser tão natural, acontecer todos aqueles fenômenos ao mesmo tempo, que você acha que você não dá detalhes, entendeu? Você não ressalta esse controle, ou melhor, essa manutenção de múltiplos focos. Eu só estou colocando para investigar, porque, né, para a gente entender o campo, né, e até mesmo o campo da própria psicossapiens nessa matéria, né, da pangrafologia, né? Então, a verbetografia também. Uma coisa diferente da outra, eu não estou dizendo que eu nunca tenho. Eu estou dizendo que eu tenho dificuldade. Para mim não é uma coisa tranquila. Certo. Entendeu?
Mas a gente está no esforço, assim, bem grande. Agora, eu acho interessante essa coisa desses dois conceitos, porque do desvio de atenção e do problema aqui, né, da divisão de atenção, porque, por exemplo, se a gente pensar aqui no item 11 dessa listagem aqui do professor Valdo, é uma diferença interessante, porque é como se... E aí também eu acho que isso explica, é um dos itens, né, que justificam o verbete ser neutro, porque ele coloca, né, a questão da extrapauta inadiável. Então, há o desvio de atenção, porque vem o extrapauta e ele, com um super parapsíquico, ele entrava direto, ele fazia isso direto, o tempo todo, né, do que a gente podia perceber, compartilhar, e por ele próprio falar, é óbvio. E, então, é assim, dá o desvio de atenção, porque ele precisa sair daqui e focar naquela assistência. Mas sabe o que eu acho? E por isso que é o desvio, mas é o meu estático. É então, o foco que muda, né? É, mas ele denominou desvio de atenção, claro, com todas as letras. Eu vou dizer para vocês o que eu acho que é, porque que é neutro. Eu acho que é por causa do item 19. Qual é o 19? Eu pensava nisso, sabe? O item 19 é terapêutico. Ah, eu marquei aqui, também é. Pode ser terapêutico. São quatro itens, desvio de atenção, entendeu? Porque sabe que eu pensava que a gente pode fazer muita coisa e não necessariamente falar, por exemplo, do professor. Conosco também deve passar isso. Por quê? Porque a gente percebe presença, percebe acoplamento, energia, começa a haver uma interação com a consciência que está aí. Tem um corte do que você está fazendo. Não precisamente você precisa de mais, né? Uma para-percepção, mas o importante é fazer as coisas, eu entendo assim, que tenha uma ilação com o nível de trabalho que você está fazendo. E isso faz parte dessa ilação, a extrapauta inagiável. O trabalho do professor focado tudo um trabalho de assistência. Sabe o que eu achei, hein, Dulce? É que assim, ó, essa atenção está sendo trabalhada aqui em dois aspectos. Aquela atenção que é o atributo intraconsciencial, né? e a atenção de mudança de foco, porque isso aqui é uma mudança de foco, uma mudança de prioridade. Então, vem um estímulo externo, uma necessidade externa, você muda a atenção do que você está fazendo prioritariamente para o outro. Mas, não, eu, na minha avaliação, não é essa atenção da capacidade de intraconsciencial, desse atributo. Ele liga com esses dois aí. Entendeu? De qualquer maneira, envolve os dois. Não sei se dá para entender o que você está falando. Alguém promove que você mude de foco. Mude foco de atenção, né? A outra coisa é que são esses, né? Tem aqui uns 5 itens, 4 pelo menos, mas o que eu acho que é mais deslocado, assim, que é o da esteticologia, né? Que é o truque de beleza para escondimento de imperfeições. Esse eu acho que esse é meio fora, assim, da questão do atributo, né? Mas os outros não, porque, na verdade, são artifícios para que o outro mude de foco, né? Mude a atenção, né? Desvie a atenção. Mas esse de você seguir a extrapauta inadiável, quer dizer, teve um foco de atenção intraconsciencial, mas ele, a extrapauta inadiável, quer dizer, acho que é o... Eu acho que é um alerta para aquilo. Mas ele denominou, né? Ele como denominou. Desvio, e é, né? Você está aqui e tal, e você tem que desviar, porque tem uma coisa prioritária ali. É muito interessante isso. Nessa linha de reflexão de vocês, eu lembrava de um exemplo que foi trazido pelo próprio professor na questão do detalhe da interassistência. Então, ele estava digitando lá o artigo, o livro, o verbete. E aí ele percebia a concierge e ele... Lembra de um comentário que ele fez que ele não salvava o arquivo? Ele não chegava a clicar no enter. Aí eu trouxe isso, refleti sobre isso, sobre o ponto de vista da interassistencialidade. Olha que nível de percusciência e de assistência para ele não chegar a clicar no enter, porque é um clique, né? Então, ele para na hora, faz a assistência e depois volta.
Eu acho que seria o extremo, o detalhe da riqueza, do refinamento disso que vocês estão trazendo, né? Chamou a atenção. Bom, gente, podemos passar então para a primeira pergunta do Teletertuliano aqui? Na Pensenologia, página 403, penúltima linha. O item afastamento incidental do alvo da autopensenização. O que significa incidental neste contexto? Olha, eu fiquei também, eu pesquisei tanto esse incidental, porque para mim não fazia muito sentido, até que eu pensei no seguinte, olha, o afastamento incidental. Esse incidental é por acaso, imprevisto, imprevisível, que vem de fora, pode ter qualquer conotação dessa, né? Então, o que, que eu pensei aqui, ó? O afastamento imprevisível do alvo da autopensenização. Você tem a autopensenização e tem um alvo ali, um foco. Continuar naquela... Aí vem uma coisa de fora, rapidamente, inesperadamente, tira você, afasta você daquele foco. Então, para mim, esse incidental é isso. É um por acaso, imprevisto. Por acaso não existe, né? É imprevisto. É uma coisa que vem extra você, mas que tira você do foco. Entendeu? Por exemplo, esse exemplo que a Dulce falou, né? Chega uma extra pauta, aí você tem que seguir aquilo ali. Não é? Então é incidental, é inesperadamente. Você não estava contando com aquilo. É que vem de fora. Tem uma acepção da palavra incidente, que é o que vem de fora e desvia. Exatamente assim, que vem de fora e desvia. Rosa, que tá? Tanto pode ser nosográfico, né? Como... Pode ser nosográfico. Sim. Ou não, né? Ou não, né? Tem que lembrar essa questão pelo fato dele ser neutro, né? Então, assim... Dependente do que você estava pensando. Exatamente. Dependendo do que você estava pensando. Agora vem uma outra pergunta. Essa pergunta veio de Ribeirão Preto, né, para a gente. A outra pergunta vem de Voz do Iguaçu, na Fatologia, página 403, última linha. Poderia ampliar o item, os desvios de atenção na propaganda política? Quem que gostaria de expor isso aqui? Nossa. Vocês acham que tem mesmo desvio de atenção na propaganda política? Né? Mas dá um exemplo, o que, que vocês acham? Vamos lá. Espera aí, tem que ter microfone, vai lá. Está sem som, Marilsa. Deixa ela... Vai falando aí. Deixa ela falando enquanto você pega um outro. A minha filha participou de um vídeo, uma espécie de comercial contrário à manipulação da propaganda política. Então, ela explicava, ela e outras pessoas, no vídeo, um vídeo curtinho, né? Se digitar no YouTube até localiza, que é justamente uma grande crítica à propaganda política. Ela explicava com detalhes as imagens, as fotos e o que era, o que existia, o que ocorria no pano de fundo. Então, é interessante a gente perceber que é tudo uma grande... manipulação de massa e um grande desvio de atenção consecutivo, com um foco que é o de... Aliás, essas mídias todas, elas fazem isso, né? Por exemplo, você tem aqui esse auditório todo. Se a mídia vem, por exemplo, a gente está transmitindo, focaliza no meu computador aqui, desvia a atenção de todo mundo que está assistindo para o meu computador. Sim. Então, a mídia, propaganda, política, tudo é uma... É uma sequência de desvio de atenção para aquilo que ele deseja, né? Que a gente compre aquela ideia. Mas eu considero um dos maiores desvios de propaganda política, né? Atenção da propaganda política, é o fato do candidato nunca falar dos seus projetos e sempre atacar os outros. Ele nunca fala o que ele pode, ou o que ele quer, ou o que intenciona fazer. Ele está sempre atacando o opositor dele, o opositor político. E com isso, né, dependendo da força, da energia dele nas palavras, ele acaba ganhando as eleições, o que é pior, né? Não sei o que é pior, ele enganar desse jeito e as pessoas não perceberem essa jogada política. Agora a gente já tem um site aí, ontem eu vi, que você só coloca o nome do candidato, vem a ficha corrida dele todinha. Então, a gente tem que espalhar. Eu não tenho esse site, mas a gente tem que começar a espalhar.
para a gente poder ver. Né? Tem uma questão que vale a pena a gente lembrar, que até nas crises políticas chamaram muita atenção dos marqueteiros. E o marqueteiro, ele tem essa visão do que, né, como fazer essa mudança. Uhum. Um aspecto que é proibido por lei, mas a gente não tem como verificar isso fielmente, seria o processo da linguagem subliminar. A linguagem subliminar é tipo, a gente vê, por exemplo, em filme, quando mostra ali uma logomarca, aquilo lá já está te fazendo alguma coisa. Então, a questão do som, a gente vê aquela questão, você já viu filme de terror sem som? Não vai te causar nada. Então, você vê que o som faz parte desse processo. Então, mexe com o seu sistema límbico, mexe com o lado bicho, entendeu? Então, se você vê uma cena, de qualquer político, e tem uma batida no fundo, bem baixinho, de um coração batendo de uma criança, você vai ficar confortável com aquilo. Você não sabe por quê, mas você está sentindo conforto, você está sentindo acolhimento. Então, a gente sabe das energias, a energia está lá. Tudo bem, gente? Mais uma pergunta aqui de Jundiaí. Aliás, são duas perguntas. Na parafatologia, página 403, por favor, aprofundar o debate sobre o desvio da atenção extrafísica e os desaparecimentos extrafísicos repentinos com relação à assistência durante os resgates extrafísicos. Quem que gostaria de contribuir com isso? Cadê seu... Acho que está sendo convocada para sentar mais próxima aqui da gente. Divas, o recurso de sair de uma dimensão para outra, né? Esse desvio, subir de repente da vista do cenário em que está atuando, tem muito a ver mesmo em relação a uma necessidade de sair daquele ambiente no momento certo. Né? Quando a gente lembra que o amparador está em alguma outra dimensão, tomando conta da situação que você está ali de frente por processo energético, mas por afinidade energética, todo mundo já sabe, mas que essa coisa se dá, esse desaparecimento instantâneo, se dá em relação ao próprio amparo, né? E então, eu já tive experiência que eu saí para poder tirar uma consciência de um determinado lugar, eu saí num ápice do local. Né? Então, isso tudo tem a ver com a qualidade da assistência, com a lucidez que você está tendo, e o domínio da situação extrafísica, né, do cenário extrafísico. Eu já tive uma experiência ao contrário da tua. Eu fui encaminhar uma pessoa, assim, uma cena meio pictórica, assim, né? Aí eu falava assim, ó, leva para tal lugar assim, a pessoa queria ir e tal. Quando eu fui chegando lá, eu vi a pessoa indo, tudo acabou e eu voltei. Assim, acabou tudo de repente, entendeu? É interessante, né? Como muda tudo, assim. Parece que aquilo é uma forma pensênica. Não é forma, como é que você fala aquilo? É uma construção pensênica. Morfo-pensênica. É um morfo-pensênico não cristalizado, que é construído ali para fazer aquela mise-en-scène ali, não tem aquele cenários extrafísicos que são realmente construídos, elaborados, simplesmente para aquela situação. Então, no momento que atendeu que é personalizado, a demanda, né? Não justifica ficar mantendo, gastando muita energia consciencial para manter o tal cenário. O que também não impede que ele seja remontado para uma outra situação. Isso é muito interessante ver, né? Eu, no meu caso, as experiências foram um pouco diferentes. Eu tive bastante clareza em duas experiências extrafísicas. Sim, som, né? E a experiência, eu não estava totalmente lúcida de estar projetada,
Mas eu sei que eu conversava com uma pessoa, não sei com sim ou com CX, e instantaneamente eu passei para um outro cenário e passou a ter outras coisas. E aquilo me causou, assim, quando eu retornei ao corpo, isso aconteceu assim, que eu tenho clareza duas vezes, e eu fiquei realmente sem entender, porque eu estava frente a um diálogo com alguém, e eu sumi para outro ambiente. Então, eu, né, mas realmente, aí... o que levou a isso a ocorrer, eu tenho esse registro, mas não tenho uma explicação. Pode ser que não seja o outro que desapareceu, você que mudou de estado consciencial e foi para outra dimensão. Me parece que sim, né? Porque eu passei para um outro ambiente. É. Mas quando eu li, eu marquei aqui sobre essa questão, atenção. Chamou a atenção. Porque fala o desvio da atenção extrafísica e os desaparecimentos extrafísicos repentinos. É, então, acho que vale a pena aumentar essa lucidez para poder pesquisar, entender mais, né? o que acontece. Sabe que acabei de lembrar, assim, veio. Então, vai lá, fala aí. Uma vivência que eu tive faz tanto tempo, acho que foi fim do século passado, né? Que uma consciência estava falando para mim, extrafisicamente, que tinha sido meu pai. E enquanto ele falava de coisas com respeito a mim, eu sentia uma questão assim de muita ternura, assim, de afeto, né? Afeto. Ele estava como lembrando coisas de mim, comentava coisas que eu tinha feito. Na hora que eu perguntei para ele qual era a data, para saber o tempo que ele estava falando, né? Aí acabou. Eu sumi. Eu acordei, mas aí foi realmente uma questão de a nível de emoção, né? Porque eu estava aí sentindo toda uma descoberta, e eu senti esse afeto. Eu não conhecia essa consciência, mas eu, enquanto ele falava para mim, eu estava como relembrando coisas, né? Que ele falava de coisas minhas, de detalhes meus como filha, né? E veio essa sensação assim de... Acabei acordando. Né? Essas clarividências hipnopômpicas que a gente tem são rápidas, né? Aparece e some na minha. Né? Assim, tem segundos assim, para você pensar, questionar alguma coisa, e aí sim, não é você que sumiu. Ali é o aparecimento que é rápido mesmo. Né? Só complementar uma informação de antes sobre a ficha de qualificação do candidato. Então, o nome é esse mesmo, é ficha de qualificação do candidato. Aquilo que você falou dos candidatos polííticos. Ah, sim. Né, voltando. Eu estava assim, o que é isso? Não, só para fechar. Está vendo como eu já tinha mudado de atenção aí, né? eu mudei de bloco aqui, não estava nem lembrando disso aí mais. Então, aí, se a pessoa digitar a ficha de qualificação do candidato, ela vai achar vários sites. Então, tá bom, tá aqui. Ótimo. Obrigada aí pela sua indicação. Você quer complementar alguma coisa? Não, eu posso passar para você. Ainda cabe dentro desse assunto de atenção. Mas tem que ser assim, olha, porque senão a gente não ouve. Ei, não sei se ainda cabe dentro desse desvio de atenção. Você lembra da Mercedes Morroá, né? Uma argentina que morava nos Estados Unidos, que vinha muito aqui, chegou a morar aqui um período, uma senhora. Você já lembra dela? Lembro. Eu me dava muito com a Mercedes, de vez em quando ela vinha ficar na minha casa para ficar mais próxima aqui do CIEC, quando eu estava aí no Serenologia e tal. E de vez em quando ela dizia para mim que tinha me visto no extrafísico e que me chamou e eu não dei nem bola para ela. Por que que eu não fiz isso? Por que que ela me cobrava, né? Por que que eu não peguei pela mão e não levei comigo? Um dia ela veio passar um final, esse caso está até no livro, ela veio passar um final de semana aqui em casa, que ia ter muitas atividades aqui, ela queria participar, aí ela ficou aqui comigo. E a gente conversava muito, e naquela noite, na primeira noite, acho que foi na primeira noite que ela dormiu lá em casa, eu tive uma projeção em que eu estava numa dimensão, aí eu estava mais lúcida, né? Eu estava numa dimensão e ela na outra. E ela ficava assim de boca aberta, assim, maravilhada com o extrafísico e não fazia nada, só assim, olhando, achando tudo maravilhoso e não tinha atitude para nada.
Aí eu falei, ela está com deslumbramento extrafísico, é isso. Aí o amparador falou que eu comentasse isso com ela no dia seguinte. E quando ela, contando um caso do papá dela, meu papá fazia isso e tal, e eu ficava assim, ele brigava comigo porque eu só ficava assim, olhando para as coisas. Ia sair na rua com o pai e ela ficava assim. Aí atenção falei, bovina. É isso mesmo. Aqui, na verdade, bovina. É desatenção bovina. Aí eu falei com ela, foi essa cara que você estava no extrafísico. Quer dizer, o amparador fez com que ela repetisse a cara, porque eu estava inibida de falar. Aí eu falei, olha, você estava com a cara assim no extrafísico, eu não te via porque eu estava numa dimensão e você na outra. Agora, a acuidade dela era bem interessante, que ela me percebia numa outra dimensão, né? Então, conversei, mostrei no Projeciologia tudo. Então, isso tudo pode acontecer no extrafísico. Era isso que eu queria colocar para a pessoa. Continuando aqui na pessoa de Jundiaí, na paradoxologia, página 405, por gentileza, expandi sobre o paradoxo de mínimas fissuras predisporem a máximos desajustes. Quem gostaria de comentar, fazendo um paralelo com o nosso desvio de atenção? Bom, enquanto vocês vão pensando e vão se habilitando, o que eu pensei a esse respeito? O desvio de atenção pode ser mínimo, mas esse mínimo pode predispor a um grande desajuste, né? Então, por exemplo, tem algo, nessa enumeração que o professor Valdo faz aqui, eu não sei se é aqui mesmo ou se é da vítima, né? Não sei se é na Horto Pensada, que agora também já não sei onde que eu li, que é assim, ó, você está fazendo uma coisa com atenção. Às vezes, um pequeno, assim, um deslize mínimo, você pode sofrer um acidente até físico, corporal, e aquilo pode ser muito grande, né? Isso, sim, bem grosseiro, né? Aí, do ponto de vista mais sutil, isso também pode acontecer, não é? Você quer falar? Do ponto de vista da prevenciologia, isso que você comentou, tipo, já mostraram diversos casos de que a pessoa fez um selfie dirigindo e foi o último selfie intrafísico. Né? Ou seja, isso é um mini, rápido desvio. Né, eu não acho isso muito mini, não. Não, eu fazer sei. Fazer um isso selfie é um dirigindo, PK, né? Isso é grosseiro. Isso é um marco PK. Eu sei, mas a rapidez do fenômeno e a consequência é desastrosa. Isso foi uma falta de percepção foi uma mulher da pessoa. Até. Exatamente. Foi uma mulher que fez isso. Agora, só para completar, um outro aspecto dentro do processo de desvio, a gente tem que lembrar da cosmoética. O mínimo de desvio da cosmoética de uma personalidade, o que causa? É só pensar. Ah, o André falou primeiro. Só um instantinho, é o número 1 da enumeração, que é a acidentologia, o risco de acidente. Aqui, ó. Exatamente. Eu ia seguir nessa linha do André também, mas eu queria trazer mais uma outra coisa. Estava brincando aqui. Exatamente isso. A gente que vai nessa linha exatamente do que ele falou, os vícios de comportamento. Então, se você tem o hábito, tem N vícios de comportamento, por isso que é tão importante a gente ficar se pesquisando em termos de comportamento, mas tem o hábito da anticosmoética, que pode ser pequenininho, mas a pessoa acostumou e ela está sempre buscando aí uma saída para atender as questões pessoais, esquece o resto, então isso é um micro que acaba virando macro. E esquemas, manias, maneiras de agir. Vou pegar um exemplo qualquer aqui, dois. Um de cozinha e outro de maneira de pensar. Pessoa que é excessivamente crítica. Tudo que acontece na vida dela, ela tem o hábito de criticar. Aquele excesso de carregamento nas tintas vai fazer com que ela constantemente seja afetada, seja desviada. A atenção dela, tudo que vier, ela vai tender a responder rapidamente, a carregar nas tintas, a criticar. Isso é uma forma de comportar que pode fazer com Mas que isso ela... Mas você acha que está dentro desse paradoxo? Uma mínima fissura? Sim, porque é um hábito. Mas isso não é mini fissura, você acha que é? É um trafacraço, a hipercriticidade não sadia. Entendeu? É isso que a gente está... Eu fiquei pensando, enquanto você estava pensando aí... Tem gradação também? Enquanto você estava falando, Fabiana, eu fiquei pensando, sabe o quê? Assim, sabe aquela coisa que você está super tranquila, super homeostática,
você vê uma pessoa passando, aí você faz um juízo assim muito rápido, você nem tem o hábito de fazer. Você, sabe, você vê uma coisa, pronto. Dali, se você não cuidar, vira um mega assédio. Você compra o assédio da pessoa, assim, no átimo de segundo. Rosa, por uma, tem a questão aqui. Um desvio aqui do... de atenção ali qualquer, entendeu? Olha só, aqui eu estava vendo na Principiologia, na página 4004 ali, onde ele fala ali no segunda linha, o princípio cosmoético de não se acumpliciar com o erro identificado. É mais ou menos isso. Então, naquele momento que tu identifica ali, aquele que tu estava comentando. Eu ainda acho mais sério, eu não identifiquei erro de ninguém. Eu vi uma fissura instantâneo da pessoa, ou uma discordância comigo da pessoa, assim. Se eu não cuido para eu ter ortopensanidade ali, assim, é uma coisa, um átimo de segundo, você nem percebe. Como é que, por que que eu estou falando isso? Eu fiz uma autorreflexão de 5 horas. E assim, a primeira etapa do autorreflexão de 5 horas, falava assim, ó, você lembra daquele caso? Assim, sim, então ali, você teve uma atitude preconceituosa. Eu não tinha consciência, percebido que aquilo ali era uma coisa preconceituosa, entendeu? Você lembra daquilo, assim, não é que a pessoa falava no meu ouvido, não, eu vinha aquela rememoração. Lembra daquele caso, assim, assim, sensato? Então, ali você fez isso. Então, assim, me mostrou um monte de desvio de atenção que eu passei, de julgamento, assim, de... Aí, concordo com você que é coisa que já venho carregando, tendência minha, não sei o que que é, entendeu? Mas, assim, coisas que eu, na minha pensanidade, que eu tenho que controlar. E, assim, é um átimo de segundo, é uma coisa muito sutil, assim, entendeu? É muito de você... Porque, assim, a diferença qual é? Que você tem que ver o erro sem pensar mal de quem está cometendo aquele erro. Então, assim, ver o erro, eu, sabe? Ver o que está acontecendo, eu vejo. O problema é você não... É muito sutil isso, né? De você ver o erro sem pensar mal da pessoa. Entendeu? Então, se você escorrega um tiquinho, você já está com... Você pega todo o assédio ali. E se você não se controla antes, assim, porque você pode fazer isso e perceber se naquela situação, trabalha EV, trabalha mudança de bloco, trabalha um monte de coisa. Mas se você não percebe isso, daqui a pouco você está mega assediada com aquilo, entendeu? Rosa, eu também lembrei da questão assim do... Então, aí no caso, seria mais os desvios, né, intraconsciencial, né? É, da pessoa. Que tem dois. É, ele fala do intra e do externo. E foi incitado pelo de fora. Isso. Eu acho que nada acontece necessariamente só dentro e só fora. Né? Tem uma fissura que... sua de dentro, porque, por exemplo, em algum lugar que eu li também, que a maioria desses desvios são provocados por assediadores mesmo. Entendeu? Eu lembrei que uma vez... Assediadores. É. Ele comentou assim, o porquê, um dos também motivos de ter escolhido Foz do Iguaçu, lembra que ele falava assim, que aqui poderia estar em outro local que teria muito desvio para nós. Por exemplo, se fosse na, né, o campus numa cidade onde houvesse praia, né? Pensa o quanto a gente estaria a ter muitos desviados. Né? E aqui Foz do Iguaçu, naquela época, pelo menos, que eu sou lá desde o início, né, o que era Foz do Iguaçu? Aqui era zona rural total, né, que não tinha muita coisa que se vê por aqui. Depois foi crescendo, lógico. Esses desvios externos, né, esses desvios externos aí, que eu acho que a gente tem que ficar ali bem atento, porque a todo momento a gente está com esses desvios externos. Tudo bem, gente? Alguém quer falar, Luimária? Não. Vai com o microfone, então. Você comentou na primeira linha da patologia, tá? O foco interno e o foco externo de desvio da atenção. Né? Então, os focos externos, a gente fica mais fácil de entender, porque é a partir de um estímulo. Agora, o foco interno, eu estava pensando em aspectos relacionados a... Aí, no caso, seria os atributos mentais somáticos, né, e as necessidades psicossomáticas. Então, que atributo mental somático que não está qualificado, azeitar, não está desenvolvido, sim, né? Que aí é o que leva a pessoa a dispersar. Por que motivos ela dispersaria? Então, ela está aqui, não tem um outro estímulo, está escrevendo ou está lendo, e aí, de repente, passa para um outro. Eu acho que isso me chamou a atenção para entender melhor
quais seriam esses elementos da intraconsciencialidade que levam ao desvio. Além da intraconsciencialidade, tem uma questão cerebral também, né? Porque, por exemplo, quem tem hiperatividade, quem tem essas dislexia, algumas coisas assim, tem essa... O cérebro já bioquímico, faz isso, né? Que aspectos... é interno, né? Bioquímico. Tudo indica que é uma coisa que pega a consciência, né? Tudo indica que é uma coisa que faz que ela... Nessa hora, o que for, às vezes uma coisa agradável, não precisamente desagradável, ou não, promove agora, algum... Eu só queria aproveitar essa ideia. Mas assim, ideia a gente depois vai voltar nessa pergunta da Luimara, para a gente ver que atributos são esses que possibilitam a gente, para a gente poder fazer o contrário. Mas né? Rosa, eu acho que uma coisa importante, desde que isso está sendo falado dos desvios, olhando o processo da profilaxia, né, ou da parassegurança, a gente pensar o seguinte... de olhar as respostas condicionadas que a pessoa tem, que eu tenho, que você tem. Porque, olha só, eu já vi casos assim que são impressionantes. Por exemplo, a pessoa ela vê uma barata. Cara, ela se transforma. Ela se transforma mesmo. Você fala o quê? Isso tudo é por causa de uma barata? A gente via que, tipo, existe um processo de modismos, e o Valdo comentava uma certa situação, que era muito comum em determinada época, mulheres elas desmaiarem. Aí falou assim, aconteceu uma coisa, desmaia. Então, ela disse que isso era um processo que era uma mimetização de comportamento em que a pessoa assumia aquela situação e aquela era natural. Até chegar um determinado momento que aquilo fica demodé, né? Então, tipo, não, isso daí eu vou segurar a onda, vou de alguma forma. Por que eu chamo a atenção nisso? Porque, às vezes, você está até em direção, aparece uma mosca no teu nariz e você não pode bater porque você tem que estar prestando atenção no que você está fazendo. Vai aparecer, às vezes, um rato, vai aparecer uma cobra em um determinado lugar. Então, você tem que tomar uma situação, uma decisão friamente. Então, você não pode se dar um luxo naquela situação de o seu processo do cerebelo, né, tomar uma iniciativa involuntária e impensada. Então, essa disciplina que a gente tem que ter, né, é um processo para evitar esse desvio, né, ou seja, reduzir o tamanho disso. Acho que por aí. Mas alguém acha que o que a gente deve fazer para diminuir isso? Eu gostaria até de... questionar um pouco essa questão aí do André, de ver a barata, porque, por exemplo, eu tive uma situação... Eu não tenho medo de bicho, realmente, não tenho. Também fui criada na roça, né, com as avós e tal. Mas eu já vi um paciente, eu questionei, e a paciente me colocou o seguinte, quando ela era muito pequena, no berço, houve uma infestação de baratas no berço dela e ela tomou um pavor desde criança, foi um trauma. Então, hoje ela já é uma senhora, mas ela não pode ver a barata que ela recorda aquela situação anterior. Tem a questão do trauma, não é a questão momentânea e não saber. Se não for corrigido esse trauma, a pessoa... se esquece de tudo, não tem discernimento, não tem lucidez, entendeu? Aí pode ser a barata, pode ser o rato, pode ser a cobra, se ela teve uma experiência negativa não trabalhada, entendeu? Bem... Eu vou ler para vocês uma ortopensata aqui. A causa da dispersão, acho que dispersão tem a ver com desvio da atenção, correto? A causa da dispersão é o orgulho. Então, Limar, uma das respostas. A cara do Limar. Agora, uma coisa que eu descobri que eu fiquei assim, gente, eu não sabia. Dentro da epígrafe desatenciologia, da desatenção, o professor Valdo diz a seguinte ortopensada: você é bobo ou é assim mesmo? Eis a pergunta mais pertinente quanto à vivência da desatenciologia teática. Eu nunca associei você é bobo assim mesmo com desatenção. Vocês já tinham associado? Você tinha associado isso? Hã? Não sei, tem que falar no microfone. Eu nunca tinha associado essa pergunta com a desatenção.
a pessoa você é bobo desatenta. Si mesmo? Eu já ouvi essa. Ela fica meia com cara de bobo, né? Ela fica meio aluada. O pessoal diz também que está no mundo da lua. Hã? Rosa, eu acho que a gente poderia pensar em associar isso com falta de... Você está em outro planeta, no mundo da lua. De foco na situação. Né? Como? A falta de foco daquela situação, daquele contexto, gera um comentário específico. Falta de prioridade, eu acho. Falta de prioridade, né? Falta de foco. Sim. Agora, já que a gente está com dificuldade de ver quais são os problemas e as causas, tem aqui um estado íntimo de devaneio, pode ser plenamente, porque devaneio é outra coisa, tá? Pode ser plenamente domesticado através da primeira ação, ou seja, de pensar que somos donos dos nossos pensemes. E a segunda ação, dedicar-se à técnica da autorreflexão de 5 horas, capaz de eliminar de vez devaneio espúrio. Então, ó, o devaneio é uma outra questão que provoca, né? Mas, por exemplo, a atenção, a concentração não influem também aí? Aqui, características intraconscienciais, dificuldades na atenção, dificuldades na concentração. A sedialidade, lembra que eu falei com vocês que eu tinha visto em algum lugar? É uma autopensada. Observe todos os desvios, e aí não é só de atenção, todos os desvios, mas começa pela atenção, né? Que já viu em sua vida humana e analise se houve influência de Exu, no caso de seja homem. Ou de pombagira, no caso de mulher, de você ser mulher, no caso das mulheres. Então, assim, ó, a maioria, é para analisar, não estou dizendo que seja, tá? Quer dizer, não estou dizendo, não, é autopensado, acho que não está dizendo que é. Eu não tenho a página, eu tenho a epígrafe, a sedialidade. A sedialidade. Bom, gente, vamos continuar aqui, então. Me chama a atenção por que ele não coloca na tecnologia técnica de 5 horas, né? E ao contrário, ele coloca, entre várias técnicas, ele coloca aquela de mais um ano de vida, da técnica de um ano de vida. Por que será que ele não colocou a de 5, ele não botou, né? Em outro lugar? Eu acho que eu vi não em achei. Outro lugar. Pelo menos assim, tem tantas técnicas aqui, né? E que me chamou a atenção por que ele colocou a técnica de mais um ano de vida, né? E essa de 5 horas não aparece, né? Não, só para questionar, assim, né? Que eu fiquei avaliando, né? Já que tu falaste. É, eu também não... Eu acho que a gente começa a tatear, né, os motivos que levam aos desvios. Então, às vezes são aspectos mais relacionados a certas necessidades que a gente vai tendo e vai atendendo. E na técnica de mais um ano de vida, o nosso objetivo é fazer o quê? É uma mega focagem, fazendo o corte dos secundários, pelo menos com aquele propósito. Enquanto que na reflexão de 5 horas, quando eu apliquei também, eu só fiz isso uma vez ainda, mas assim, o que acontece é que vai dando, acho que um aprofundamento de centragem, realmente, realmente. Mas é algo mais pontual, vamos dizer assim. Enquanto que na técnica de mais um ano de vida, esses cortes são dos colaterais, dessas condições que a gente vai se desviando, e se desviando do quê? De um mega foco autoproexológico. Acho que mais por aí. Na autorreflexão de 5 horas, a gente normalmente põe um tema, né? Sim. No caso, quando eu narrei aquela experiência, tem tudo a ver com o tema que eu tinha colocado, que foi o professor Waldo que sugeriu, que era a transafetividade. Uau. Então, eu jamais chegaria na transafetividade ainda tendo resquício de preconceito, resquício de pensar, de fazer juízo da pessoa, entendeu? Não era assim nada que eu... Porque, assim, quando a gente é preconceituosa, assim, crassa, você vê na hora que está sendo preconceituoso, entendeu? Mas, assim, uma coisa sutil, que você não se dá conta que aquilo ali é um preconceito. Entendeu? Então... Sabe que aqui na terceira... Desculpa. Então, assim, é só para corroborar com o que a Luimara falou. A técnica de autorreflexão de 5 horas, normalmente a gente tem um tema para trabalhar e as coisas vão acontecendo... convergindo para aprofundar aquele tema, né? Esses detalhes, esses vieses que não aparecem, que são de 1 segundo, 2 segundos, que a pessoa passou e aconteceu uma situação, ela teve o desvio, isso é que é a anticosmética.
É. Que é... Não, você quer ver uma coisa que você falou agora? Eu... É engraçado, né? A pessoa falando, você viu uma cena, né? Eu vi a cena daquela pessoa que está andando numa calçada, ouve um barulho, vira assim, bate com a cara no poste, ou pisa num buraco, entendeu? É desvio de atenção. Você, assim, eu vi essa cena olhando para você. Como é que é o nome daquele inglês que faz isso? Mr. Magoo? Não é, não, é o Mr. Bean, né? É, essas coisas assim. Né? É isso que a gente, mas isso é crasso, né, gente? Sim, é isso que a gente maior, já não mas, pode mas passar o, por isso, os, né? Os pequenininhos é que é o tem que fazer aquilo. Que ficar mais ligado, você né? Lembra do professor Waldo falando que estava com o vulcão entrando em erupção ali do lado e ele não se mexia? Lembra disso? Tem que ser assim. Não pode perder o track, né, da atenção, da lucidez, de fazer assistência para quem precisa que está lá envolvido com aquilo. Mas não tem que ficar apavorado por causa de uma barata, entendeu? Não pode nem ficar apavorado com o vulcão que está estourando do seu lado. Estava vindo aqui na tecnologia 4004, na terceira linha da... Quase debilidade para final, né? As técnicas autoconscienciométricas depurando a autoverbação. Que isso pode ser também considerado do que falava Luiz Mara, sobre a pergunta intraconsciencialmente, o que acontece com a consciência, né? Aonde que está isso? É na terceira linha da tecnologia, 4004. Tá. As técnicas autoconscienciométricas depurando a autoverbação. É, o que tem relação disso com o desvio da atenção? Qual é a técnica, porque a verbação é você ter falar aquilo que você já fez, não é? Então, a técnica, as técnicas conscienciométricas vão depurando... A raiz do autoconflito, a consciência... Vão depurando a autoverbação. Você é, vai... Eu acho que tem relação com a autocoerência, porque a hora que a gente está fazendo a análise conscienciométrica do que está sendo falado e o que é realizado, então essa autoconscienciometria ela vai fazer o ajuste para se está com incoerência ou mais coerente ou isso. Não. E por que, que a falta de verbação está dentro do desvio de atenção? Eu fiquei pensando por quê? Porque tem uma divergência entre o que você fala... E o que você faz, então é um desvio, né? Produz o autoconflito. Aí eu não sei, esse sentido de atenção aí, para mim, é que é não, eu acho que intenção, é uma questão de ortopensinidade e até mesmo quanto conduta. Porque veja lá a questão do celular. Porque a pessoa sabe que aquilo não pode dirigir com o celular. E a pessoa, ah, não, mas é só agora, é rapidinho. E é o rapidinho que fez o crash, entendeu? Sim, mas esse que é o ponto, que tipo, ela sabia que era errado. Então, o fato de saber que é errado e não fazer a teática, levou ao caso, e houve o desvio, que é aquele desvio do tipo, olha, não, é rápido, é só dessa vez. Então, é aquela questão de realmente dar valor àquilo que sabe. Né? É, verbação, né? De fazer o que fala e falar o que, só o que faz, depois que faz. Tem um desvio de atenção aí, né? Se não tem a verbação, se não tem teática, tem um desvio aí. Bom, gente, na Fatologia, página 403, você quer falar, Luimara? Eu posso passar para frente? Na Fatologia, página 403, linha 4. Vivemos atualmente com uma epidemia da desatenção bovina. Até que enfim chegou a desatenção bovina. Com tanta gente desatenta, antenada, tão somente nas telas de seus celulares, nesta década iniciais do século XXI. Muita gente trocou a leitura atenta de livros para a desatenção das redes sociais e da internet. Ele não faz pergunta, mas alguém aqui quer comentar sobre isso? Hã? Tudo bem? Pode passar? O que você fez assim? Eu achei que está muito coerente a fala do colega, uhum. Porque essa troca e simplesmente assim, o que leva
a deixar de estar com interesse por algo que seria mais profundo e esse desvio pelas redes sociais, porque existe um clamor aí de você estar incluído e também você se permitir ser localizado. Por outro lado, o que tem acontecido, que a gente observa, são muitas horas que a pessoa não percebe que ela acaba sendo engolida, literalmente, porque ela vai atualizar informações e ela acaba recebendo também muitas informações desnecessárias, que parece que é a grande maioria do conteúdo que chega. Então, você precisa aumentar ainda mais a seletividade e, com isso, a gente vê o maior desvio de perda de tempo e das energias. Porque a hora que você está fazendo isso, você despende. Então, eu acho que daí há um desgaste, né? Uma defasagem da própria cognição, do própria mental somaticidade, engolido aí, literalmente, por essa questão social enganosa. Né? Ontem à noite, conversando com uma pessoa, eu falei, como você está? Não apareceu e tal. Ele falou assim, eu estou tão ocupado, tem tanta coisa para fazer, tanta coisa para ajustar. No outro dia, eu estava pensando, eu queria pelo menos um tempo para deitar no sofá e teclar a tecla do meu celular. Eu olhei, ele só queria tempo para isso. Em todo atarefado que ele estava, ele não queria terminar logo o que estava fazendo, as coisas não. Ele queria um tempo para ele deitar no sofá e teclar a tecla. O que ele estava sentindo mais falta era de usar o celular. Eu olhei assim... Tá bom, não fiz comentário nenhum, porque eu acho que não cabia nada ali no momento. Eu queria justamente abordar o que você está dizendo, porque existe hoje uma moda, um processo cultural que o celular trouxe, que é da pessoa estar on. A pessoa está ligada, ela está plugada, ela se sentir que está na galera, que está sentindo que ela está na interação. E o que acontece? Isso... é uma pseudo-sensação de que eu tenho de integração. Isso é uma pseudo, porque isso é... Sensação de integração e essa integração não existe. Exatamente. E outra, é um processo de robotização. E as pessoas não estão enxergando a robotização. Não percebem. Né? Primeiro, aquela questão, o WhatsApp, para mim, é o maior exemplo de robotização. É o DIN, você vê os celulares fazendo todos os barulhinhos. Gente, é um negócio que a pessoa, a hiperacuidade patológica, porque ela está assim, ó, está atento para tudo, mas é para tudo que não presta. Mas isso não é, isso aí é atenção saltuária, total, ela vai saltando assim, ó. Mas ela tem uma que pseudo... Que não é isso que é a divisão de atenção, exatamente. É isso que a gente queria... E ela tem uma pseudo-sensação que não, está tudo dominado, não, que eu estou on, eu estou lá, eu estou ligado a tudo, eu estou informado. Aí entra fake news... Aí fala assim, pô, mas você viu o que aconteceu? Aconteceu o quê? E foi plantada uma ideia falsa, não tem lastro, não tem profundidade. Então, isso tá fazendo a robotização clara das pessoas. Então, tem que abrir os olhos. Gente, olha só, queria só dar uma dica para vocês lerem, quem estiver ouvindo, interessado, no verbete apavalhamento bovino, né? Que é com relação à desatenção, com a perda... da memória na meia-idade, a pessoa fica boba com isso, né? E eu não sabia, mas bovinamente, que é um advérbio de modo, é dicionarizado. E quer dizer de maneira passiva, ao modo de como ficam os bois, né? Sem opor objeção ou reação. É aquela coisa assim, como você falou, vai na boiada, entendeu? Então, eu não sabia que tinha, estava dicionarizado, mas tá. Então, essa desatenção bovina é isso, tá? É aquele apatetamento, assim, de você ir na boiada, ficar perplexo, assim, sem raciocinar. Você quer fazer um comentário? O que eu percebi também, esse desvio, quando ele coloca ali, a gente percebe, as pessoas estão na mesma mesa, sentadas, mas elas não dão o direito de olhar para os olhos e conversar com o outro e dialogar, elas conversam pelo celular, de preguiça... Às vezes, e até não perder, ficam
falando, às vezes, a coisa, um assim na frente do outro, mas no celular, assim, com pedindo um para outra. Porque o que, que eu vejo isso? As percepções, o quanto que a pessoa não fica percebendo o local, o ambiente, essas vivências, que eles não têm mais vivências. Eles acabam não ter mais vivência das percepções, de muitas coisas parapsíquica que acontece, não tem, são engolidos, são levados. E isso, eu vejo que muitas vezes tem um ponto em que os jovens, ou mesmo as pessoas, não dão valor para uma questão que podia ajudar o outro aí nesse momento, né? Uma ajuda, até alguma coisa de orientação, coisa não faz, não acontece mais isso. A pessoa vai cada vez sendo mais egocêntrica, né? Pensando e sendo levada por esse desatenção bovina. Isso, você falou na questão de olhar para os lados, né? Aí eu vou ler uma auto-pensada para o Sovaldo, autocosmovisão. Aquele que olha para todos os lados é quem alcança maiores autocognições evolutivas, pois assim nascem a atenção dividida, a autotaquirritmia, a pangrafia e a autocosmovisão. Agora, é olhar para todos os lados com atenção dividida, né? Com atenção, com concentração. O que acontece quando você fala que está todo mundo na mesa concentrado? Eles estão concentrados, estão com atenção ali. Só que não estão, são monoideicos, né? Quer dizer, ficam só com aquilo dali. Tem que olhar para os lados para a gente começar a criar. É interessante, Rosa, que na Netflix tem um programa mostrando os truques e o processo de ilusionismo. E aí mostra, assim, tipo, uma situação que o cara está falando, tem um show acontecendo aqui na frente, e atrás passa um cara com macaco, com roupa de macaco, né? O macacão está passando lá atrás. Aí eles perguntam, quem viu, quem notou algo diferente? Aí fala assim, não aconteceu nada diferente. Não, tinha uma... Aí eles mostram, apontam que tinha um macacão passando. Mas isso eles usam técnica para fazer isso. Total. Então, o que a gente está vendo? Que esse processo, que nem você falou ali da mágica e tudo mais, existe uma forma que a massa impensante não presta atenção mesmo. Pois é, nesse caso que o André trouxe, o foco era contar a passagem das bolas, e o pessoal estava colorido, a bola era colorida e o gorila era preto, e o fundo preto. Então, aí não, o pessoal ele passava, entre aspas, disfarçado. O objetivo era enganar mesmo, né? Mas tem lógica isso que o André falou. Mas só para completar, eu lembrei de uma colocação do professor Valdo lá embaixo, no holociclo. Um dia nós fomos lá e ele falou assim, quem é que sabe quantas luminárias tem aqui? Na época, eu lembro do número que eu gravei, eram 16. Mas me chamou a atenção. Ele estava justamente falando sobre divisão de atenção. E quem já contou quantas luminárias? Então, por exemplo, quem já contou quantas carreiras de cadeiras tem aqui? Isso é um detalhe, né? Só para contribuir. Na Fatologia, página 403, linha 7. Neste ano eleitoral, como não cair na armadilha dos desvios de atenção na propaganda política para a escolha dos nossos candidatos mandatários do nosso país? A gente já comentou sobre isso, né? Tem um site aí que a gente pode entrar e procurar a ficha cadastral deles, para a gente não cair mais. Rosa, só queria comentar uma coisa, voltando à questão do desvio de atenção, claro que tem tudo a ver com todo o verbete, ali na neossinapsologia, que está muito rica, né, a neossinapse dele, eu achei assim, que dá cada um, dá um item de pesquisa para cada um de nós, né, da criação das neossinapses, em relação à questão das bioenergias, que eu fiquei pensando, que não é só tu ficar olhando, prestando atenção às coisas, tem que prestar o que tu faz com tudo que tu vivencia daquele momento, que é a questão energética, né? Da assim, da desassim, né? Aquele momento ali que tu tá ali, como que tu atua enquanto consciência lúcida, na tua atenção lúcida. É isso aí, tem que estar com lucidez e isso, por isso que eu chamo a atenção da neossinapsologia, porque são vários itens assim para você criar essa neossinapse, né? Então, isso assim, aí. Eu achei que é de riqueza. Gostaria de acrescentar aqui, é uma questão assim, eu vou falar assim de uma vivência minha. O que eu falo e o que eu faço? Essa clareza de falar e você está fazendo o que você fala. Porque muitas vezes, assim, ó, realmente o que eu falo é o que eu vou fazer? Ou são os altos enganos? Porque muitas vezes a pessoa fala uma coisa e a gente vê que ela faz bem outra coisa. Opa, isso chama atenção. Então, essa clareza de eu estar percebendo o que eu falo e o que eu faço, essa atenção que eu estou desenvolvendo. Mas é isso que a gente falou há pouco da verbação.
que a gente só deve falar aquilo que a gente já fez e faz, né? Mas eu concordo com você. Agora vem de Porto Alegre. Na tributologia, página 403, predomínio das faculdades mentais, notadamente do autodiscernimento quanto à holomadurecência da focalização da atenção pessoal. Poderiam falar sobre a holomadurecência da focalização da atenção pessoal e a atenção dividida sadia, fazendo a relação com o látero pensene? Quem é que vai falar? Você ia sair agora, Dulce? Não vai sair mais. Foi a Luimara que perguntou aqui, mas sobre os lateropensenes, né? E eu e a gente até brincou do WhatsApp para o Zéfiro. E eu comentei, puxa, não entendi por que ele não colocou aqui os lateropensenes, que eu penso que tem muito a ver com a questão do desvio, tem tudo também da atenção dividida. É. Né, que o que é o lateropensene? É aquele pensene lateral que ele vem ali, passa por aquilo que você está concentrado, isso, pensando. Isso. Então, ele é lateral porque ele tem uma relação com aquilo. Né? Ele não é um exopensene qualquer. Né? Aí, Dulce, o que, que eu penso? Pode ser até de amparador. Se você não tiver alerta para aquilo, você desvia a sua atenção. Sim, com certeza. Então, você tem que estar alerta para poder fazer a atenção dividida e não dividir a atenção, e não desviar a atenção. E tem uma coisa que eu acho interessante do lateropensene, é que, assim, de você usar, muitas vezes, né, Rosa, dentro do que você colocou de ser do amparador, que ele ali ele resolve o seu problema, né? Isso. Que até escrevi um verbetinho sobre isso. Então, essa coisa de você ficar ligado, porque às vezes ele é lateral, mas ir em cima do lance. Mas você lembra que o professor Waldo sempre falava que mantinha, por exemplo, uma pasta do lado, porque todas as ideias que vinham lateralmente para ele, ele escrevia, botava na pasta e continuava escrevendo o que ele estava. Porque senão desvia a atenção, entendeu? Porque tem gente que faz assim, a gente conhece muita gente, você também deve saber. Ah, eu acho que vou fazer outro verbete, está na metade do verbete dela, vou fazer outro verbete, porque veio uma ideia de amparador. Sim, veio, mas bota aquela ideia na caixa e termina o que você está fazendo. Termina o que está fazendo. Entendeu? O professor Waldo fazia isso, ele falava a gente fazer isso. Que eu acho que é isso, é perceber a lateropensenidade. Isso. É perceber a lateropensenidade, não desprezar, ter a atenção dividida, escrever e botar na pasta. Quando acabar de escrever o que está fazendo, aí vai lá e pega. Luimara, não precisa ficar assim não, porque eu também não sei fazer isso não. A gente está aprendendo, está todo mundo no mesmo barco. Rosa, eu percebo esse lateropensene, e eu já aproveitei todos até o momento com consciência, é a questão da palavra que falta para você fechar a ideia do texto. Ah, então, isso é ótimo, né? Isso é ótimo. E na maioria das vezes são palavras que não é muito usual, né? Você não vê muito por aí. E acho que isso é uma característica para quem está escrevendo, prestar atenção nisso, nessas ideias que vêm de palavras que não são muito usuais. E você vai fazer a pesquisa no dicionário, é aquilo que fecha a sua ideia, a sua intenção do que você está escrevendo. Então, falar em lateral, eu não sei se foi isso que você perguntou, a atenção lateral. Foi isso que você tinha perguntado para a Dulce? Não. Porque tem um item aqui, que é o primeiro item agora me perdi daqui de novo. Da sinonimologia. E eu fiquei aqui vendo, né, porque o que, que seria esse lateral? Aí eu fui pesquisar sobre o pensene lateral para poder ter a ideia do lateral. Não sei o que, que vocês pensam sobre isso, mas para mim ficou. Essa lateralidade é alguma coisa que acontece concomitante e à margem, é do lado. Então, você está pensando aqui, ó, você está com atenção aqui, e acontece uma outra coisa aqui, você tem que dar atenção aqui também. Não é você largar o que você está fazendo e ir para a margem só, necessariamente. Você tem que fazer essa atenção
lateral junto com a atenção essencial para você começar a fazer atenção dividida. Não sei o que vocês... divisão de atenção. Você estaria diferenciando a atenção lateral do látero pensene. Então, a atenção lateral... O látero pensene é um pensene. Agora, você pode estar sem atenção com ele ou não. O látero pensene pode ser exo. Entendeu? Pode vir de outra pessoa. A atenção lateral é sua. Então, se a gente pensa... É diferente. Você acha que se nós pensarmos em alguma interação extrafísica, por exemplo, a gente poderia estar também trabalhando e tendo uma interação... Não, mas aí é látero pensene. Olha só, eu posso estar aqui e vem um pensene aqui de fora. Okay, tá. Aí, isso é um látero pensene. Agora, eu posso estar aqui, se vier esse látero pensene e eu deslocar a minha atenção para esse látero pensene, é uma atenção lateral. Eu posso manter as duas, atenção lateral com atenção essencial, que aí seria multiatenção, né? Uma holofo, é por isso que a especialidade é holofocalizaciologia. Você tem que ser a nossa tendência é fazer isso, é fazer uma holofocalização. Então, seria você focalizar a sua atenção na látero-pensenidade, tá certo? Mas é você que vai focalizar a sua atenção. O látero-pensene pode ser de outro, não sei se deu para entender. Então, quando você está na atenção essencial aqui e você faz um deslocamento da sua atenção também lateral, à margem, simultâneo àquele essencial, é você que está fazendo. Mas por que você está botando atenção lateral aqui? Possivelmente que tem um exopensene ali, de outra vindo de fora, entendeu? Entendi, mas vamos pensar isso em termos de exemplo de ambiente. Eu estou aqui escutando você, conversando com você, e lateralmente estão acontecendo algumas questões aqui. A colega está mexendo papel, microfone, eu estou enxergando e percebendo isso. Então, a minha atenção lateral também está, entre aspas, dividida. Você falou a minha, é isso mesmo, é minha, é isso. Sua. Entendeu? Então, a percepção, ela está dividida. Uma ideia, pelo que você trouxe, será que o látero pensene não está aqui, porque seria, no caso, ampliação da atenção e não desvio de atenção? Ah, sim, com certeza. É, né? A látero pensenidade pode ser qualquer das duas, pode ser a manutenção ou pode ser desvio. É com a látero pensenidade que você vai treinar a multiplicação da atenção. Sim, mas entendeu? Aí... A atenção dividida. Mas aí ela virou o xeno. Porque se ele interferiu comigo, ele já virou o xeno, não é o látero. Xeno pensene que vem de fora, tá certo? O látero pensene pode ser até seu mesmo, mas pode ser de outra pessoa. Sim. Mas é isso que eu estou chamando a atenção, do tipo, se não há ampliação, não é o látero, e o xeno... O látero não significa de ser ampliado ou não. Não, não é isso, ele é lateral, sim, entendi. Mas eu estou querendo chamar a atenção quanto à atenção. Se o látero pensene, no caso, ele está ampliando, você está ampliando a tua atenção nas coisas que você está fazendo, entendeu? Definição. Látero pensenidade. É o pensene lateral, coadjuvante, confluente, afluente ou concomitante, capaz de alterar ou influir sobre o pensene básico, seja enriquecendo a ideia ou apontando rumo diferente às elucubrações, abordagens e pesquisas da pensenização. Apontando rumo diferente não precisa ser positivo. Sim. Concordo, mas ele não está desviando, ele está desviando. É neutro, copiei. Ele desvia ou não sabe desvia? Sabe que tem um verbete sobre isso, é bom a gente estudar. Mas é que a pergunta é, esse látero pensene desviou ou apenas ampliou, agregou? Mas aí não... Pode ser tudo. Pode ser qualquer uma das duas coisas, é igual o exopensene. O exopensene pode ser de um amparador, pode ser de um assediador, tá bom? Vai depender da sua capacidade... hiperacuidade de perceber as duas coisas simultaneamente e rapidamente fazer uma avaliação. A pergunta é sobre a exemplologia. A exemplologia aqui, eu não sei se tem... eu acho que está bem explicadinho aqui. É o desvio da atenção biológico. É quando a biologia predispõe esse desvio da atenção que é próprio do jovem ou adolescente.
O adolescente ainda está saindo da fase infantil de desvio de atenção, né? De ter atenção salteada, atenção saltuária. Então, ele ainda está se compondo. Então, ele ainda tem um desvio de atenção que é próprio da adolescência. Por isso, ele chama biológico. Então, no desenvolvimento tá ligado. Passa para ela. Chamando a consciência para certas necessidades e desenvolvimentos. É. Né? Parece que para o jovem, o adolescente, o pensene, uma pesquisa que foi realizada, ele pensa em sexo a cada... Eu achei absurdo, né? Mas a cada 7 segundos pode surgir um pensamento que remeta a isso. Né? Então, é difícil... É o organismo que pede aquilo, né? Que possa ser suscetível a tanta... Não deixa de ser um exopensene, a consciência que está portando aquilo ali, né? Eu acho que tá desabrochando toda a questão instintual, hormonal, se você pensar consciência e o corpo, corpo fazendo isso não é um exopensene para a consciência, né? É fora da consciência em si. Ele está coarquitado naquele corpo ali. Ele está preso ali, né? Não é da própria consciência, é do corpo, é fora da consciência, entendeu? Eu posso comentar algo que me chamou a atenção? Sim, fala. Que foi assim, na taxologia, o item 2, a hora que a gente tem o toque do telefone ou a campainha da residência, com essa possibilidade de desviar a sua atenção de algo que você está fazendo focado e... 100%, né, Lunara? Ok, sim, mas eu digo fazer esse desvio negativamente. E no item 15, que seria a profilaxiologia, a campainha do alerta, o suar do alarme, eu incluiria a buzina do carro sendo algo que vem para mudar positivamente. Porque você está distraído ou está acontecendo alguma coisa, aquele som de alerta. Por isso que chama profilaxia. Nem sempre, né? Porque a gente tem ali no condomínio uma sirene que toca de vez em quando por nada. Não, né? Então desvia a atenção da gente por nada. Você está no maior trabalho, aí você... Não, eu entendo. E não é nada. É um passarinho que passou, entendeu? Uhum. Sim, mas nesse sentido, por que o item está como profilaxia? Eu entendo que ele tem essa característica de poder ser neutro, mas aqui ele está chamando a atenção para a atenção que leva para algo bom. Então, você leva um alerta, entende? Entendi, não é a mesma coisa do anterior. Né? Não é. E aí, o que me fez pensar que o choque emocional que está logo em seguida é o que faz com que a gente saia de uma linha, de uma centragem. É isso aqui. E esse choque emocional lá da barata, entende? Que aquilo reverbera. Eu botei até um asterisco aqui. E faz. Então, esse distúrbio, no caso, gera uma perturbação. Desvia a pessoa do caminho dela, né? Exatamente. Então, ela está no caminho produtivo, tem um choque desse, ela... É, um choque emocional. Então... Eu botei até um asterisco aqui, que eu achei extremamente importante aqui. Gente, ó, só continuando aqui na exemplologia, é que a gente tem, assim, a gente aprende, né, a fazer o contraponto. Quando eu vejo biológico e extrafísico, assim, literalmente não está ainda explícito o contraponto, mas quando eu leio biológico é o intrafísico, tá? Então é intrafísico, extrafísico. Então o intrafísico é o biológico, o extrafísico é da consciência projetada, que numa outra dimensão ela pode perder a hiperacuidade dela e pode ter desvio de atenção. A Marilsa até colocou um exemplo aqui da amiga dela. Na fatologia, agora vem de Conceição dos Ouros. A primeira pergunta a gente já respondeu, eu vou pular, que é do foco interno e foco externo. Né? A tecnologia, podem comentar sobre as duas técnicas, a técnica de energizar as interações descompensadas e o uso de técnicas multidimensional? Alguém quer comentar? Assim, para mim, a técnica de energizar interações descompensadas, eu acho que é importante, né? Se tá descompensada, você tem que energizar para compensar. Agora, o que isso tem a ver com desvio de atenção? É que quando a gente tem... Eu estou falando da minha visão, né, gente?
Quando a gente tem uma descompensação, a gente desvia a atenção. Não é? Então, por exemplo, se eu tenho um bloqueio num dos chakras, por exemplo, aquilo vai monopolizar a minha atenção, vai desviar. Quer dizer, vai, pode, né? Até a frase enfática, ele tem um pode ali fundamental, depois a gente tem que ler. Então, eu penso que seja isso. A técnica, o uso de técnicas multidimensional. Olha, aqui está faltando um plural, multidimensionais. Tudo que é multidimensional, a própria palavra está dizendo, exige múltiplas atenções, porque ao mesmo tempo intrafísico, extrafísico, e o extrafísico tem infinitas dimensões. Rosa, dessa questão da descompensação, você já tentou falar com uma pessoa algo super sério, super avançado, ela está morrendo de fome? Ah. Ela vai ter que compensar primeiro. Você está falando com uma. Ela vai ter que compensar primeiro, né, para depois ir para o mental soma. Tem jeito. Na Fatologia, página 403, podem explorar quanto a autovigilância e relacionar com a frase enfática. Que bom que você perguntou sobre a frase enfática, que eu queria ler a frase enfática. Aqui, ó. O ato de divergir a concentração mental, divergir, né, a concentração mental, ou o afastamento da hiperacuidade para foco diverso do essencial. Pode, ele não está afirmando que vai, pode prejudicar seriamente a consciência nos momentos evolutivos críticos. Então, o que eu acho que é importante é a gente divergir a concentração mental, ou seja, espalhar a concentração mental, afastando da hiperacuidade, do foco principal, isso é negativo. O que a gente tem que fazer é picotar a nós, não é picotar, mas é ser capaz de usar a nossa divisão de atenção com hiperacuidade em todos os focos. Quer dizer, mantendo o multifoco, né? É um foco, um mega foco, e você é capaz de ver tudo que está naquele mega foco. Você não perder o mega foco, não perder a visão do mega foco. Né? Por exemplo, o nosso mega foco aqui é evoluir, não é? Então a gente tem que ser capaz de ver, de dividir a nossa atenção em tudo que está acontecendo ao nosso redor, sem perder o mega foco da evolução. Rosa, uma situação... Assistência, quando eu falo evolução, está aí embutida. Uma situação assim, bem que, metaforicamente, faz a gente lembrar essa ideia, é a distribuição da atenção, não é de, né? E essa distribuição, a gente tem aquele quadro do chinês que pega a barra e vai colocando os pratos lá em cima. Sim, e ele sim, tem que dar manutenção a todos os pratos. Tem que rodar tudo, né? Isso. Senão, se ele deixar dar corda, vai cair. Isso. Né? É isso aí. Muito boa essa sua metáfora. Gente, o nosso tempo já passou, já esgotou aqui. A gente poderia ficar discutindo muito mais tempo, né? Então, a gente agradece a todos vocês que discutiram aqui com a gente, vocês que estão presenciais aqui. Temos a... agradecimento aos teletertulianos, ao professor Valdo pela benevolência dele de deixar mais esses verbetes para a gente poder, né, curtir, não é a palavra certa, usufruir, isso, obrigada, usufruir aí da sabedoria, do saber da conscienciologia, mais um pouco, a todos que estão nos ajudando aqui, e passamos então para os nossos comerciais. As pontuações da textura de hoje são 23 assinaturas no livro de presença, 45 participações presenciais e 12 perguntas online. Temos 3 recados. A Terezinha com o curso de campo Pangrafologia Verbetológica. A Fabiana com o curso de esquadrinhamento da autocosmoética. E a Marilza com o curso CPC. Boa tarde a todos. Estava pensando sobre a questão de fazer uma correlação com esses 29 verbetes que estão sendo aqui, né, discutido entre nós, que tem muito a ver com a questão da pangrafia, ou seja, essa divisão de atenção. E a Enciclosapiens criou esse curso, que é o curso de campo Pangrafologia Verbetológica, é o único curso assim, externo que nós temos da Enciclosapiens. Com um dos objetivos é utilizar a técnica da escrita que o professor Valdo já fazia, que é a técnica das 3 cadeiras.
onde ele fala sobre a questão da pangrafia, que é um emprego simultâneo de todas as modalidades de parapercepções possíveis no registro polifenomênico, multímido, multidimensional, abrangente e sofisticado das ideias ou verdades relativas de ponta. Isso ele falou em 2004. Então, aqui, nós estamos aqui praticamente todos os dias fazendo convite, né, para você sobre esse curso que vai ocorrer agora nesse mês, no final do mês, de 25 a 27 de maio. Esse curso vai ser aqui em Foz do Iguaçu, aqui no Hotel Mabu, e os EPICONs serão a professora Dulce Dal e o professor Hernani Brito. Então, vai ser utilizado, como a gente já tem falado, dois campos, um pela manhã, que será o campo pangráfico, né, no sábado de manhã e no domingo de manhã, onde o aluno ele vai fazer esse momento de reflexão ao colchonete, vai ter a energização através dos dois EPICONs, e também período de escrita durante esse campo pela manhã. Já à tarde, vai ser o campo verbetográfico, onde todo aquele aparato que teve pela manhã, que o aluno recebeu de ideias advindas do campo ali, vai ser a digitação desse material, né? E também esclarecimento, né, de dúvidas juntos à equipe aqui da EncicloSapiens. Então, todos convidados, mas também lembrar que esse curso ele tem vagas limitadas e praticamente já está quase esgotada essas vagas. Então, aquelas pessoas ainda que não fizeram a sua inscrição, é só ligar para a recepção do CIAEC, prefixo 45-2102-1499. Obrigada. Olá, boa tarde. A Cosmoetos convida a todos a participarem do curso Esquadrinhamento da Autocosmoética. Este curso vai iniciar agora, 12 e 13 de maio. São 6 finais de semana consecutivos. O curso será presencial aqui em Foz do Iguaçu e também online, sendo transmitido. As pessoas poderão debater de qualquer parte do Brasil e do mundo. Então, os objetivos principais dos cursos é justamente compreender mais os detalhes a respeito do conceito de cosmoética. Se fala bastante, mas a compreensão prática ela é bem específica, bem significativa, entendendo princípios, valores e aplicando isso nos nossos comportamentos e as nossas ações. Então, aprofundando no entendimento das nossas condutas, ações, hábitos, predisposições, tendências e temperamentos. Essa será a única turma do ano e provavelmente a próxima vai ficar mais para final do ano que vem. Nós estamos com a turma praticamente fechada, ainda há algumas vagas. Mais informações na fanpage da Cosmoetos ou então diretamente ligando aqui para a recepção do CIAEC no telefone novo 2102-1499, prefixo 45. Aguardamos vocês. Até lá. Boa tarde a todos. Estou aqui em nome da Juriscons para convidá-los para o curso Teáticas do Código Pessoal de Cosmoética, o famoso CPC que você vê em todos os verbetes, em Codigologia. O primeiro módulo acontecerá de 18 a 20 de maio e o segundo módulo é 14 a 15 de julho deste ano. O curso oferece recursos técnicos, ambiente otimizado e atividades práticas para a elaboração e o aperfeiçoamento do seu Código Pessoal de Cosmoética. Se você já fez o Código Pessoal de Cosmoética, você pode refazê-lo, né? O Código Pessoal de Cosmoética, ele evolui junto com você, além de fazer você evoluir, né? Ele é mutável de acordo com o que você supera as metas que você mesmo criou para você. Então, ele tem o acompanhamento de equipe docente com o professor Roberto Almeida e a professora Cristina Aracaki. Os benefícios são autoposicionamento quanto à cosmoética pessoal, redução das autocorrupções e ampliação do autodesassédio. Expansão da interassistencialidade. Nós temos os temas técnicas de elaboração e atualização do CPC, valores reais e valores idealizados, autonomia moral, interação, CPC, autodesperticidade.
Segundo o professor Valdo, o objetivo principal do Código Pessoal de Cosmoética é fazer você superar seu mega trafar. São vagas limitadas, apenas 10 vagas. É um trabalho direto com os EPICONs, né, com os supervisores do curso. E nós contamos com a sua presença. Pelo telefone 999-111-6263. Muito obrigada a todos. Amanhã teremos a apresentação do último verbete do professor Valdo, da relação dos 29 que viemos apresentando ao longo do mês. O tema é Frivolidade Moral, da especialidade Cosmoeticologia. Tenham todos uma boa tarde e até amanhã.